Procurando peças para sua moto Amazonas AMS 150? O lugar certo é o GAP, Guarani Autopeças. WhatsApp, prefixo 31, fone 98648-5098. Que oferta pneu aqui, ó, 120-70-13, pneu traseiro para a moto Amazonas AMS 150, com 80% de aproveitamento por apenas R$ 190. Contactar o Guarani Autopeças através do WhatsApp.